barco esquecido na praia, já não leva ninguém a pescar. É o barco de Lino e Remígio que partiram pra não mais voltar. Vieram pras terras brasileiras, enfrentando os perigos do mar. E aqui no sertão nordestino decidiram evangelizar. Missionários do Senhor Jesus, nos mostrando o caminho da luz. É preciso pescar diferente, que o povo já sente que o tempo chegou. Ensinando o caminho, a verdade, o amor, servos da caridade. Há um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia. Há um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia, um barco esquecido.